Bom dia a todos. Meu nome é Larissa Oshiro, sou aluna de pós-graduação da Universidade Tecnológica Federal do Paraná e vou apresentar um trabalho que está sendo desenvolvido juntamente com demais autores: professor Dr. Jean Simão, professor Dr. João Fabra e doutor Adriano Rosa. Bom, o trabalho é denominado de Linguagem e Compilador para Paradigma Orientado a Notificações, uma solução performante orientada a regras, ou seja, uma solução de excelente desempenho computacional. Bom, nos dias atuais existe uma demanda muito grande por desenvolvimento de software e existe também uma exigência para facilitar esse desenvolvimento. Porém, as linguagens de programação existentes apresentam alguns problemas, que na realidade são problemas oriundos já de seus próprios paradigmas de programação. Então, atualmente existem dois paradigmas de programação dominantes, que é o paradigma imperativo e o paradigma declarativo. Porém, eles apresentam algumas deficiências. Por exemplo, os dois podem causar redundâncias temporais e estruturais. Isso gera um processamento desnecessário e o que acaba afetando o desempenho da execução. E além disso, eles apresentam uma limitação no processamento paralelo ou distribuído. Então, o código aqui apresentado mostra um exemplo de possíveis redundâncias temporal e estrutural. E refere-se a um sistema de monitoramento de sensores, em que, quando o sensor detecta a presença de um intruso, ele aciona então o seu alarme. Na linha 6, que está destacada em vermelho, podemos verificar uma avaliação que se repete a cada ciclo de iteração, mesmo que não haja alterações em relação às avaliações anteriores. Isso, na verdade, caracteriza uma redundância temporal. E já a redundância estrutural pode ser observada pelas linhas 9 e 12, que estão destacadas em azul, em que a primeira premissa dessas duas expressões causais é a mesma, ou seja, ela é avaliada duas vezes em um mesmo ciclo, sem haver alterações em seu valor lógico. Então, com o intuito de amenizar esses problemas dos paradigmas dominantes, surgiu um novo paradigma de programação, denominado Paradigma Orientado a Notificações, ou POM. E o POM é composto por entidades notificantes e une a flexibilidade de programação do paradigma imperativo e a facilidade de desenvolvimento em alto nível do paradigma declarativo. Bom, estruturalmente, o POM, um programa POM, é representado por dois tipos fundamentais de entidades, chamados Fact-Based Element, ou FBS, e as Rules. Então, as FBS são entidades facto-executionais que representam objetos de uma maneira geral, tanto do mundo real como abstrato, e são compostos por um conjunto de estados, representados por atributos, e compostos também por métodos. Já as Rules são entidades lógico-causal, compostas pelas entidades conditions, são associadas a uma ou mais premises, e compostas pela entidade action, que é associada às entidades instigations. Então, o fluxo de notificações sempre se inicia quando há alteração no estado de um ou mais atributos de FBM. Então, quando isso ocorre, esses atributos notificam as suas premises respectivas, que notificam, consequentemente, as correspondentes conditions. Na condition, são verificadas se todas as suas premises foram aprovadas. Somente se todas elas forem aprovadas é que essa condition passa a notificar a rule correspondente. E se esta for satisfeita, essa rule notifica sua respectiva action, que irá instigar, consequentemente, suas instigation correspondentes e que, por suas vezes, irão instigar a execução de seus métodos. E é geralmente no escopo dos métodos que ocorre a alteração no valor de um atributo de FBM, realimentando assim o fluxo de notificações. Bom, então o POM, ele propõe uma nova forma de programar orientada a regras e notificações e apresenta três propriedades elementares que são a facilidade de programação devido ao desenvolvimento em alto nível, o alto desempenho de processamento decorrente da eliminação de redundâncias temporais e estruturais e a possibilidade de implementação de programas com execução paralela ou distribuída, que é decorrente do desacoplamento ou acoplamento mínimo apresentado entre as entidades notificantes e notificáveis. Então, para validar essas propriedades fundamentais do paradigma,
Foram construídas algumas materializações para avaliar a pertinência do PON como uma solução efetiva. E dentre elas, eu gostaria de destacar uma tecnologia conhecida como tecnologia LingPON, que consiste em uma linguagem de programação conhecida como LingPON e seu respectivo compilador e que são próprios para o PON. Então, a evolução dessa tecnologia LingPON iniciou como um protótipo, evoluiu para a versão 1.0 e hoje se encontra na sua versão mais estável, 2.0, e que permitiu a criação do MacPom, que é um método de compilação de linguagens próprias para o POM, que possibilita o mapeamento de cada programa em LingPom em um grafo de entidades notificantes. E esse grafo foi denominado de grafo POM. E é a partir desse grafo POM que são viabilizadas as construções dos compiladores para diversas plataformas distintas, ou targets. Como, por exemplo, C++ Notificante para a plataforma monocore, Elixir Erlang para a plataforma multicore, e o VHDL, que está representado na tabela como POM HD, então o VHDL Notificante para a tecnologia FPGA, e dentre outros. Então, a tabela apresenta a relação de algumas dessas materializações à luz da versão 2.0 da tecnologia LingPON e as propriedades do POM que foram contempladas. Mas é possível observar que nenhuma dessas materializações alcançou de forma efetiva as três propriedades elementares do paradigma. Então, eu gostaria de destacar o target C++ notificante orientado a namespace, que nós denominamos também como NPCPP. E esse foi o target que obteve o melhor resultado de desempenho em arquitetura von Neumann monocore. Mas isso foi apenas para a tecnologia LingPON 1.0. E até então não havia uma solução para a versão mais atual da tecnologia LingPON em relação a esse target. Então, esse trabalho apresenta a implementação de um novo compilador que gera códigos para esse target NPCPP, para a versão mais atual da tecnologia LingPON, que seria a 2.0. Então, na verdade, seria a construção do compilador NPCPP 2.0. E os namespaces, de uma maneira geral, seria uma forma de organizar itens de uma maneira coesa, né? Então, organizar classes, objetos, enumerações. E a ideia de gerar códigos em namespace é que as entidades notificantes do POM, como as rules, methods, premises, fossem transformadas em namespace. Então, os códigos gerados e as notificações entre as entidades, que são as namespaces, ficariam organizados de acordo com a figura que está apresentada. E apesar de ser um código em C++, esse código gerado não faz uso de classes. Na realidade, os namespaces substituem a essência estrutural das classes, evitando as sobrecargas que elas apresentam e tornando também o código mais organizado. Então, a implementação do LingPON nesse target permitiu também uma maior versatilidade. Bom, o NPCPP 2.0 foi então aplicado em um sistema de redes de sensores que simulam um sistema de monitoramento de alarmes, e o código apresentado, nesse código podemos observar como seria a aplicação implementada em LingPON 2.0. E nesse outro código, podemos observar o resultado do código gerado pelo NPCPP 2.0, em namespaces, né? Então, é apresentado aqui o namespace instance, que apresentam a instância de todos os FBS e os seus respectivos attributes. E também é apresentado aqui o namespace premise. Então, quando um attribute tem seu valor alterado, é feita uma chamada via namespace das premises interessadas, por exemplo, na linha 22 e 23. E cada premissa aprovada é feita a chamada via namespace das respectivas rules, como por exemplo na linha 38. E se a rule é satisfeita, ocorre uma chamada via namespace dos métodos interessados, os quais acabam
por alterar o valor de um atributo, notificando-o via namespace também e realimentando assim o fluxo de notificações. Da mesma maneira que funciona como ponto. Bom, então para a realização desses testes, foi utilizado o ambiente Linux Mint 19 com 64 bits e uma máquina de 12 GB de RAM e processador i3 da sétima geração. Então o sistema apresenta um total de 10 ROLs e foi executado para quatro cenários diferentes, nos quais 10%, 40%, 70% e 100% dessas ROLs são aprovadas. E para cada um desses casos foi testado 5 vezes. Então, os resultados do NPCPP 2.0 também foram comparados com o desempenho de soluções do paradigma imperativo, mais especificamente implementado em orientação a objetos C++, e comparado também com o desempenho do NPCPP 1.0. Então, na tabela e no gráfico aqui, podemos observar a comparação dos resultados obtidos, que são mostrados em milissegundos. Então, foram calculados também a média e o desvio padrão para todos os casos. Então, os resultados mostrados, os resultados mostram, né, que o tempo de execução do NPCPP 1.0 e do NPCPP 2.0 são menores que o da implementação em C++, porque a linguagem C++, né, na verdade, é regida por um paradigma que apresenta redundâncias temporais, né, que é um dos problemas que o POM propõe em eliminar. Então, o NPCPP 2.0 está alcançando uma performance apropriada e um desenvolvimento em alto nível, né, cumprindo assim com as duas primeiras propriedades elementares do POM. Agora, a próxima evolução do NPCPP 2.0 é uma aplicação, né, a sua aplicação em multicore, buscando explorar a terceira propriedade do paradigma, que consiste na possibilidade de execução paralela ou distribuída. Então, para finalizar, eu gostaria de agradecer a presença de todos.